uma ferida exposta ao álcool dos olhares fúteis. Inesperado eu sigo cortando a noite com minhas facas cegas e minhas mãos de tesoura. Exposta ao álcool dos olhares fúteis. Inesperado eu sigo cortando a noite com minhas facas cegas e minhas mãos de tesoura. E aí, boa noite. Demorou aí, eu disse boa noite, né? Boa noite, gente. Espero que vocês estejam gostando. E agora vai. Eu te peço um verso e você me vem com muito mais. Te peço, te dou uma canção e você me vem como quem tem nas mãos esse caminho azul, lindo caminho azul pra mim, do não ao sim, voltas, saltos, abismos.
motivos indevidos. O que é que eu faço agora? Se me falta ar, se tu não pode ser e eu não posso estar, se me pinto vinho é pra me contentar em ter tua companhia, teu jeito de me amar. Eu te pedi um dia e você me deu o resto da minha vida. Brilhos, festas, plumas, flashes, mas eu fiquei deserta diante das grades abertas. Depois virei vento, terra, água e nunca fogo, signo que não combina, não combina, não combina com o meu. Terra para pés no chão, água para salvação, vento para me levar de ti, fogo para o coração. Eu te peço um verso e você me vem com muito mais do que te peço. Essa tem que contar, hein? Não? Mamão? Ba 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 ba. Tento te dizer, mas como foi que eu cheguei aqui? Eu acho que bebi demais. A noite passada eu passei em copos e esqueci, e não me arrependi. Te vi nos bares, teu vulto estranho a me cercar. Eu te maldisse, gritei teus podres, senti seu gosto ardendo, meu coração se satisfazendo. Revi seu filme, chorei secretamente, termino sempre na vitrola. Confio a um blues, o fim. Ba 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 ba. Acho que bebi demais. A noite passada eu passei em copos e esqueci, e não me arrependi. Te vi nos bares, teu vulto estranho a me cercar. Eu te maldisse, gritei teus podres, senti seu gosto ardendo, meu coração se satisfazendo. Revi seu filme, chorei secretamente, termino sempre na vitrola. Confio a um blues, o fim. Ai, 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 ai. Eu te
maldisse. Gritei Deus podres, senti seu rosto ardendo, meu coração se satisfazendo. Revi seu filme, chorei sacratamente, termino sempre na vitrola. Confio a um blues, um fim. Sofreu, hein? Essa pessoa sofreu. E aí, gente, muito angustiante não saber o que vocês estão comentando e não responder. Mas é isso. Espero que esteja bom. Prazeres que tive,
Tem muita música minha que fala sobre frio. Eu percebi nesse, no ensaio. Vocês perceberam? Tem duas que falam sobre frio, mas aqui não está nada frio. Não sei aí. Aqui. Aqui está super quente. E terminamos esse primeiro bloco, que é da Moça Mais Vagal. E vamos agora fazer algumas do Bang. E ele mandou falar alguma coisa, significa que, né, está acontecendo alguma coisa ali e eu tenho que enrolar. E se eu não tivesse que enrolar, eu teria o que dizer. Mas eu sou exatamente assim, quando a pessoa diz enrola aí, aí eu esqueço como se enrola. E eu tinha até uma pergunta, estava pensando numa pergunta, mas aí quando você falou isso, eu esqueci. É. Era só uma observação que eu faço músicas que tem muito frio. Tem muito frio, né? Músicas que tem muito frio, porém, nunca morei num lugar frio, tenho pouca tolerância a frio e não tenho afinidade com frio, mas se tivesse frio aqui agora, eu ia gostar bastante. Por ser tão insultante.
deserto tranquilo. Tudo bem? Pegaram um vinho? Tá quente, mas é legal beber vinho, mas também pode ser uma cerveja. Não consegui um patrocinador para fazer um sorteio de vinho nem de cerveja, mas vocês compram, gente. Thank you.
É, durante toda a minha vida eu fiz isso, então eu não vou deixar de fazer agora porque é uma live, né, gente? Não era assim que começou, não, gente, não, essa música não. Ela passava um tempo assim, né? Aí vocês mudaram isso aqui agora, na frente do pessoal, não é tão legal assim para mim. A pessoa está fazendo 20 anos, né? Como diria Fábio Júnior, meus 20 e poucos anos, não posso ser tão humilhada assim. Agora vamos, Gabi. Aí sim, ó. Cara amassada, que não volto mais. Eu vi meu bem, minha felicidade, e pela idade já não. Eu vi de tudo, o futuro me veio e me botou de joelhos, riscou o meu seio, me deixou entrar. Agora já não és mais, não és mais nada. Estou na calçada, a porta trancada, voltar nem pensar. Cara amassada, que não volto mais. Eu fiz meu bem, minha felicidade, e pela idade já não. Eu vi tudo, o futuro me veio e me botou de joelhos, riscou o meu seio, me deixou entrar. Agora já não és mais, não és mais nada. Estou na calçada, passou, né? Passou da fase sem base para a fase com base. Não sei se isso tem a ver com os 20 anos, né? Que é uma fase sem base nenhuma. E aí depois a pessoa começa a ter alguma base para começar a ter maturidade, né? Então a gente passou essa fase aqui e agora é uma nova vida. Vamos ver o futuro de forma mais responsável. E é isso. Prezar pela vida, nossa vida e
a vida dos nossos familiares. Estou bem séria, né? Cheguei e falei até mais grave agora. E é o que agora, gente? Me atrapalhei? Sim. Eu decidi ser uma potência, entrar na frequência só quando couber, no desdobrar dos meus planos, todos insanos, nem todos mulheres. Viram que tinha tudo a ver? O meu discurso que estava falando de forma totalmente abobalhada sobre... Mas era, né? Estava completamente conectado. Nem tudo tem que fazer sentido. Nem tudo tem que ter algum valor. Pode ser melhor não ter juízo. Nada existe pra durar. A vida dá porrada sem aviso, e o tempo voa, seja como for. Felicidade chega sem alarde, às vezes tarde pra gente notar. Não me dê nada que não seja agora, porque depois quem sabe se virá. Não seja nada além desse momento, momento precisa deixar tudo claro.
gente chorar. Não precisa deixar tudo claro. O passado e nem existe o futuro, só existe o agora. E Kemuri também, né? Existe Kemuri também, que é a próxima música que a gente vai. Sala para 10 pessoas que eu nunca vi. É sério, não quero. Me disseram que sou livre. Posso falar o que eu quero se alguém bater o martelo. Já chega, eu vou fugir. Às 23, por favor, me liga. Consegue uma Kemuridama pra eu te seguir. Alguém bater o martelo. Já chega, vou fugir. Às 23, por favor, me liga. Consegue uma Kemuridama pra eu te seguir. Thank you.
Essa música é parceria com Emily Barreto, Meu Amor, e tem a participação de Cris Bottarelli também. Não é não, Gabi? Foi bom demais. E no futuro que não existe, como a gente também não existe, né? Como disse o Potiguara, vocês não existem, eu também não existo, vocês também não, mas no futuro que não existe, eu vou lançar uma música produzida por Cris Bottarelli, oficialmente, de forma totalmente inédita, nunca fizemos dessa forma, né, Gabi? E é isso. Aguardem, confiem, ou não. Que também é a sequência da depressão pesada, assim. É, eu queria agradecer a lei emergencial Aldir Blanc, que foi graças a ela, e agradecer ao governo do Brasil e à Prefeitura de Natal, através da lei Aldir Blanc, que a gente conseguiu fazer toda essa coisa linda, que eu espero que esteja linda, né?
só vocês podem dizer isso. Aproveito, comentem muito agora dizendo que lindo, vocês são lindos, maravilhosos. E é isso. Agradecer. Espero que a gente consiga fazer muitas outras. Esse show, esse jeito que a gente fez esse show aqui. Nunca fez, né, Tiago? É inédito, completamente inédito. É, misturar repertório de 3 álbuns. E já estou enrolando, né? Não tenho mais o que dizer. Não sei por que eu estou fazendo isso. Vamos à próxima música. Ah, aproveitar essa música para agradecer a todos os meus parceiros, compositores. Essa música agora, embora não seja do velho, é de Anderson Foca, mas eu me lembrei dele. Olha que coisa estranha. Eu sou estranha. E é isso. Um beijo para os meus parceiros, Gadelha, o velho, que deve estar com raiva de mim agora, pensando, por que você não me chamou para tocar nessa live? E todos os músicos amigos também, que como o Fabão, ou o Zé Caxangá, ou o Fábio Rocha, que também deve estar com raiva de mim agora. Gente, parem com isso. Não há tempo para esse tipo de coisa. E é isso. Um beijo.
Estamos chegando perto do fim. Espero que vocês já estejam bêbados. Se não estiverem, bebam. Ainda é tempo, né? Cheguem ao fim bêbados, por favor. Bebam bem rápido agora. E agora vai ser até um pouquinho animado para, né, recuperar tudo isso que a gente viveu. Tô sem paquera, tô sem Tinder. Como faz pra ser normal? Como eu faço pra conhecer alguém numa banca de jornal? Por que é tão raro olhar, sorrir sem ter amigos em comum? Por que é difícil tratar bem e fácil ser FDP? E até quem me vê na fila do pão não me vê, não me viu, porque não me seguiu. O que eu posso fazer pra chamar atenção se eu sou tão retrô? Ser normal, como a gente faz pra conhecer alguém? Ainda mais agora, né, minha gente? Numa banca de jornal? Por que é tão raro olhar, sorrir sem ter amigos em comum? Por que é difícil tratar bem e fácil ser FDP? FDP. Oh, minha gente, eu encerrei minha carreira de fazer músicas terminando só com a voz. Essa foi a última. Desculpe, nunca mais vai acontecer. Essa é parceria com Natália Noronha, minha primeira parceria com ela. É super difícil cantar melodias dela, então, se eu der uma vacilada, apesar dos meus 20 e poucos anos, por favor, me perdoem, porque Natália é Natália. Pele.
canções e tenho choro e riso todos os dias. Eu cheguei na hora, meu bem. Eu cheguei. Águas com vinho. É que eu tenho estado ao telefone muitas horas e abraçado aos prantos muitas curas. Eu tenho feito qualquer loucura. Eu cheguei. Agradecer a equipe que está aqui com a gente e todos, né? Não vou falar o nome de ninguém, fora o de Eduardo, para não causar confusão. E oferecer essa música para o meu amor, para você, baby. Eu quero correr
boca, universo. Há um simples gesto teu, sou fada. Se chegas bem perto, eu mato. Ah, eu te confesso que estou mais.